Fala, nação alvinegra! Ceará venceu o Mirassol por 2-0, e hoje vamos analisar a visão do nosso comandante, Wagner Mancini, sobre o desempenho de alguns jogadores. Começando com o artilheiro Bissoli e o talentoso Pulga. Mancini teve muitos elogios para os dois. Ele destacou a excelente finalização do Bissoli, que mesmo enfrentando dificuldades no primeiro tempo, soube se adaptar e, no segundo tempo, dominou e girou para criar mais oportunidades. Pulga, por sua vez, mais uma vez mostrou que é um atleta promissor, contribuindo com sua técnica e jogo individual. E olha que isso é só o começo! E a estreia de Pedro Lucas? O garoto mostrou que pode ser uma peça-chave, sendo o elo de ligação no time. Mesmo com o jogo sendo mais uma preparação para 2024, ele já deixou sua marca. Mancini não só elogiou os jogadores, mas também revelou a estratégia usada no jogo. No primeiro tempo, enfrentamos uma equipe que gosta de posse de bola, mas ajustes foram feitos no intervalo. Ele realçou a importância da velocidade para frente e verticalidade na terceira parte do campo, o que fez toda a diferença na segunda etapa. E que atmosfera incrível foi essa no Presidente Vargas? Mancini ressaltou como o casamento de jogar lá nos últimos jogos fez bem, criando uma energia única. Claro, o Ceará adora o Castelão, mas a atmosfera no PV é algo diferente, e o time sentiu isso positivamente. Enfim, galera, foi uma tarde para ficar na memória. Mancini já está de olho em 2024, ajustando o time e dando oportunidades para os talentos brilharem. E agora, quero saber de vocês, torcedores, o que acharam da análise do Mancini. Até a próxima!